Gostei do... Você curte funeral? Quer dizer que você vende direto do táxi. Esperta. Bem-vinda ao Parque Mesozoico. Cunho, como é que esse lugar ainda tá de pé? Se não tivesse cheio de soldados, eu ia desmantelar tudo pra vender. Lugar esquisito pra uma arma química. Muito certo. Há uma hora, derrubaram o helicóptero com a APG-240X. Aprendam fatos incríveis. Pois ao contrário, pode ter visto em filmes. Lola, você sabe onde fica o centro de visitantes? Putz, já faz muito tempo, eu nem lembro. Procura os antigos mapas do parque. Eles podem ajudar. Eu vou deixar o taxímetro ligado pra você. Que conho? Você tá me cobrando por isso? Nunca. Mas eu vou cobrar o Juan. Sim, dá uma quirana. Oiê, achei o centro de visitantes. Só não sei onde tá o refrigerador. Merda, devem ter tirado daí. Mas não deve estar longe. Ria Campos é o nome da tenente lá. Ela provavelmente tem a chave. Vou atrás dela. Suerte. Mas então, como? Aí! Achei. Você não precisa mais dessa chave. Thank you.